E aí, povo? Beleza? Estamos aqui hoje. Estamos não, eu. Eu estou aqui hoje trazendo para vocês a DLC do Watch Dogs Legion. Watch Dogs Legion. Bloodline. É, eu comecei a gravar antes e eu não tinha reparado, né? Eu tinha que ter baixado. Eu não baixei. Aí eu só selecionei os personagens. Mas enfim, tá tudo instalado, tá tudo baixado. Vamos lá de Bloodline. Esse aqui é o Adam Pearce. Vou começar aqui no. Claro que é no modo normal, né, velho? No modo normal. Porra. Não vou fingir que eu tô jogando no modo cabuloso, mas também eu não vou jogar no modo fácil da vida, né? Mas. Aí eu vou cortar. O load, porque o load demora um pouquinho. Aí na hora que eu fizer assim, ó. Aí vai. Na hora que eu estalar os dedos, nós estaremos já dentro do jogo, beleza? É um, é dois, é três e. Lá, hein? Nossos dias 0D fizeram nós entrar em regime de lei marcial, ó. E começamos! Você está acompanhando a rádio WXNN, eu segui clássicos anos todos. Dependendo do tamanho da DLC, gente, eu vou Não dividir é os itens em seguro falar partes. rápido. Você está sem nenhum amigo, Aiden. Deveria me tratar melhor. Legal, então vou desligar. Serviço, idiota. De fixe. Eu não posso aceitar restrições de viagem. Já te disse, não quero mais fazer esse tipo de trabalho. Ah, qual é? Espionagem corporativa. Canalhas zoando canalhas. Sem inocentes. Grana alta. Qual a pegadinha? Londres. Não tá fácil de chegar lá hoje em dia. Londres. É lá que o Jackson mora. Sim. Por que acha que te chamei, vacilão? Tá bom, vou desligar. Vacilou. Em uma criação da Ubisoft. O de Charles Gallo. Watch Dogs Legion. Bloodline. Dublagem é foda, rapaz. Por que ninguém me contrata como dublagem? Não! Para você se enturmar, todos aqui têm que usar um desses. Seu carro já era. Os atentados em Londres tá tudo diferente. Tá difícil de conseguir muita coisa. Carro não vai ser problema. Sim, legal. Mas e o seu apartamento? Você tem algum lugar para onde ir? Família? É complicado. Sempre é complicado. Tá, tudo bem. Ainda é família, né? E você vai ver. Ah lá, o Wii. Ele falou Wii, tem na caneca também, ó. O Wii. Aí, mocinho. Doideira, velho. Ó, fiz uma missão ali em cima naquele treco ali, ó. No modo. Obrigado por aceitar o contrato Fixer 1138-4242. Investigar a fusão entre a Broca Tech Corporation e a Hanford Automated Defense System SA, doravante Hanford SA. Contexto: a Hanford SA é uma empresa francesa de segurança privada especializada em tropas robóticas. Em abril, eles tentaram adquirir a Broca Tech de Londres, especializada em sistemas de IA avançada. Mas as negociações pararam. Thomas Rappert, CEO da Hanford SA,
sabotou o acordo quando a Brokatech separou a divisão Deep Labs em uma nova pessoa jurídica. Mas mesmo sem a Deep Labs, os acionistas das duas empresas vão acabar ganhando milhões. Que isso? E o Thomas Rampart está fazendo isso. Objeto. O atraso do Rampart é ilegal segundo as leis francesas. Infiltre-se nos Deep Labs e descubra por que o Thomas Rampart está arriscando sofrer ações judiciais. Recupere documentos e objetos para conseguir provar. Tá bom. IOE recomenda-se descrição. Descrição é meu sobrenome. Provas e sair. Bem tranquilo para um contrato de fixer. Contrato de fixer? What the fuck fixer, rapaz? Vou ver o que eu tenho aqui em mãos. É o Butel não selecionou? Não, ele falou que carro não é problema. Problema. Aí tem um carro ainda na hora. Psh, quieto. Psh. Ladrão! Não sei nem porque eu roubei. Logo aqui, velho. Deixa aqui. Pode dizer que eu não andei. Passou por investigação por subornar um juiz. Caraca. E essa louca? Está na lista de suspeitos perigosos da Ciris. Caralho, cuzão! Porra, salário de 26.500 libras? Deve ser anual. Tá. Descrição é meu sobrenome. Não tem ninguém. Por que deixaria o laboratório desprotegido? Tá com cheiro de armadilha. Tá tudo desativado. Ué. Ó. Oh. Irmão. Vigilante não pode ficar mexendo no celular, velho. Por causa disso aí, ó. Toma. Porra. Vigilante tá mole demais, não pode ficar mexendo no celular. Duque Roxão. Brokatech. Eu ia falar Brokatech. Isso é brota. Broca. Broca. Que merda foi essa? Sei, tio. Preciso encontrar a central de segurança. Sim. Lá deve ter um jeito de abrir a porta. Abrir a porta? Tinha um vigilante. Esse trem tá suspeito, rapaz. Meu sentido da aranha tá pitando aqui, velho. Felizmente, a equipe de vigilância descobriu que o interesse principal dele é uma tecnologia que a nossa divisão Deep Labs está desenvolvendo. O nome do projeto é Broca Bridge e a proposta Broca de aquisição Bridge. É só um plano para conseguir essa tecnologia. Então o Rampart quer uma tal de Broca Bridge. Todo esse processo de compra foi só para conseguir isso. É melhor eu ir. A porta já deve estar de trancada. Eu pensei que ia sair alguém ali, eu ia esconder. Outro vigilante. Esse aqui tá fazendo o papel dele, entre aspas, né? Que o vigilante é pra ficar assim de costas. Toma! Toma! Deita! Nossa! Ô! Oh. Tá, tô falando pra vocês, tá estranho? Vigilante vendo. Será que é isso? O cliente vai querer umas fotos. Vai querer foto, né? Vai querer uma foto? Do caralho. É, câmera. Só tem coisa ilícita aqui. Mas não faz diferença. O cliente quer o fruto. Ele não liga se a árvore tá envenenada. É, faz sentido. Ou em falar e fazer sentido,
Você reparou que a dublagem dele é a mesma do Gerard de Rivia do Wish 3? É verdade. Yes, sim. Olha lá, olha lá. Opa, tocou o celular. Mas que bosta! Não xinga não. Tá vendo que vigilante não pode ficar brincando com o celular? Dá nisso aí, ó. Tem um cara ali, velho. Que cuequinha. Amigo, não tava mexendo bem desde o início. Que isso aqui? Tô instalando alguma coisa na cabeça dos outros? Vixe. Tô me sentindo um filme de terror. Tá porra, menor. Elétricas, mas aleatórias. Deve ser um tipo de taser, mas não uma arma. Com certeza eu não tô sozinho aqui. Ah, não, meu irmão. Aconteceu alguma coisa aí. Felizmente, a equipe de vigilância descobriu. É. Os robôs NK2 do Rampart não funcionam sem essa Broca Bridge. E ele já vendeu 1 milhão de unidades. Ou seja, ele precisa desse dispositivo ou vai tomar no rabo. Vai tomar no rabo. Se eu conseguir pegar o protótipo, missão trancada. Preciso ver se tem uma caixa de circuito fechado por aqui. Se eu hackear ou explodir ela... Ai, ai. Opa! Foi pro Beleléu. Então o Thomas Rampart nunca teve uma ideia original na vida. Até o design bilionário dos robôs dele foi roubado de um inventor de fundo de quintal. O cara é safado, rapaz. Alerta de intruso. Alerta de... Certeza que vai dar merda. Vou pegar logo as provas e dar o fora. Claro que vai dar merda. Combate corpo a corpo, aperte X, B, F, Y, bra, Hadouken. Ah, já foi. Senhora Larsen. Aqui é o Aziz, diretor de segurança. Eu enviei um relatório completo, mas vamos ao resumo. Rampart está comprando ações da Brocatec discretamente há quase 6 meses. Então dá pra dizer que ele está atrás da gente. Que esperto. Os espiões corporativos da Brocatec clonaram a transmissão da webcam do Rampart. Qual é a gravação mais recente? Aperte LB? Pô, não deixou nem apertar o LB, mano. Putz. Ai. Corre. Ai, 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 ai. Os vigilantes estão atentos. Toma. 2 tiros, velho. Droga! Preciso de ajuda! Quem tá vivo aí? Opa! Oi!
Olha lá a arma ficando com cano vermelho, rapaz. Eu entendi. Você disse que a Broca Tech aceitou o acordo de fusão desde que eu renuncie como CEO. Exatamente, mas no momento quais eu quero tempos? Que... São favoráveis? Vão chamar a atenção do conselho. Olha, Thomas. Então eu tô fudido. Se não renunciar, eu não consigo a Broca Bridge e vou preso por fraude. Se renunciar, eles vão me passar pra trás mesmo assim e eu tô só perdendo Thomas, meu para tempo. De falar. Thomas, eu tô tentando falar que acredito... Thomas, se ferrou. Perdidas. Provavelmente estão nos observando. Merda! Então esse é o Thomas Rampart. Thomas. Crianção com um exército privado. Combinação perigosa. Câmara da Broca Bridge destrancada. Deixe sua identificação visível o tempo inteiro. Opa. Câmara da Broca Bridge. Acho que é pra lá que eu devo ir. Onde? Pra lá onde, moço? Você viu e eu não vi. Parece ter um treco cinza ali, ó. No mapa, deixa eu ver. Não. Me enganei. Guardo 3-8. Ai. O cara veio aqui. Ué! Merda. Tá bom. Ou esse tal intruso consegue causar falhas de equipamento à distância, ou é invisível. Deve ser aqui que fabricam a tal da Broca Bridge. Vou aproveitar e tirar umas fotos. Alvo à vista. Agora só preciso pegar esse troço e sair daqui correndo. Daí, quem sabe eu posso visitar o Jax. Entrega isso aí. Isso. 3. Passa pra uma coisa. 2. Então não vai ter jeito. Mas que merda. Ah, filho da mãe. Nossa, você é ágil pra um velhote. Larga o dispositivo e eu te deixo ir. Não, já falei, eu preciso dele. Não é nada pessoal, só para. Isso não vai rolar. Por que tem ação com essa coisa? É só um trabalho. Trabalho? Tira um dia pra coçar o saco como todo mundo faz. Filho da mãe, me trancou. Ó, fedeu. Se eu atirar no vidro. É. Não deu muito certo. Derrubem a fonte do poder. Acesso. Obter a chave. Mas como eu vou... Ah, invadir. Baixar. Você tá começando a me dar nos nervos. Pois é. Ouço muito isso. Pois é. Eu usei o poder à toa. Valeu a tentativa, cara. Mas agora eu te peguei.
Abre essa porta. Nem a pau, Juvenal. Sec de São Francisco, não é? Você tá falando do grupo que te tirou do colo de um monte de mafiosos suados do leste europeu? Se eu bem me lembro, isso foi seu amigo que fez. Mas agora você tá sozinho. Isso não é uma operação do DedSec, certo? É, faz tempo que eu passei da idade pra isso. E aí, galera, gostaram do primeiro capítulo? É, a DLC tá foda, viu? DLC tá foda, muita briga, muito tiro, muita gritaria. É, não tão muito, né? Mas tá bom. E estamos aqui com essa página tosca. Quer dizer, desse lado aqui. Tá aí. Não percam o próximo capítulo de Watch Dogs Z, será? O que aconteceu com Adam Pearce depois daquela explosão que aquele miserável mascarado fez com ele? Como capítulo grande, a gente tem que dividir. Então a gente divide. Né? Ninguém vai querer ficar vendo 40 minutos. Se bem que a pessoa quer canal tão grande assim. Então peraí que eu posso no capítulo. Eu tenho que parar de ficar olhando minha... Não perca o próximo capítulo. Vou estar expostando aí mais tarde. Vou dar uma deitada aí. Beleza? Valeu.